Tudo bem com você? Eu sei que você não me conhece, mas eu vou me apresentar aqui nesse vídeo aqui. Meu nome é Eudário Pereira Morim, sou filho de Maria Helena Ferraz Pereira, conhecido como Helena de Zé Caxixe. Eu estou gravando esse vídeo aqui para pedir para a população de Tramedal, mas é pedir por um filho, pedir por um neto. Pedir para um sobrinho, pedir para um vizinho, não importa qual seja a pessoa que esteja pedindo, mas eu estou pedindo como filho. Eu queria pedir para vocês, a população de Tremedal, que trabalha no mercado, que trabalha em bares, que trabalha em padaria, não importa qual seja o tipo de comércio que seja. Eu queria pedir para vocês me ajudar. Vocês me ajudando, e vou estar melhorando a minha saúde mental e a física muito mais ainda. Eu gostaria de pedir a colaboração de cada um de vocês. Por favor, eu queria que vocês não vendessem mais o álcool para Helena de Zé Caxixe. Não é isso? Zé Caxixe, né? Porque assim, ó, ela vive numa luta de depressão quase 30 anos. Todos nós aqui de casa aqui, a gente tem essa briga aí de muitos anos. Ela largou de beber, voltou a beber de novo. E é muito chato demais saber que a gente tem uma mãe que tá numa situação qual que ela mesmo se posiciona naquilo ali. E a gente não tem culpa, a gente não tem controle sobre o que ela faz ou deixa de fazer. Ela tem o direito dela fazer o que ela bem entender, né? Só que a gente está pedindo por colaboração de vocês que trabalham com bebida, essas coisas, no vender para ela. Porque a saúde dela não tá daquela que as pessoas vê. A saúde dela não tá normal. Ela se recusa a passar no psicólogo, no psiquiatra. E eu tô correndo atrás, ajudando ela para ela passar no psicólogo, no psiquiatra, para ela voltar ativa de novo. Graças a Deus, com muita oração, nós conseguimos. Ela tá voltando aqui para casa de novo. A casa que é dela aqui. Ela tem esse quarto aqui onde estou, que é dela, não é meu, entendeu? A gente vai receber ela aqui de braços abertos, quarta-feira, tanto ela quanto o companheiro dela. Então já foi já uma luta a mais que a gente tem. Mas a luta maior que eu tenho no momento é o vício do álcool. Eu gostaria de pedir a ajuda de vocês. Vocês não sabem a luta que foi no mês de novembro. Nós teve uma luta, nós teve uma guerra aqui muito forte, de 2 semanas, que ela ficou debilitada, ela perdeu muito peso e eu tive que chamar o CRAS para vir aqui. Eu tive que chamar assistente para vir aqui, a assistente social veio aqui, veio a enfermeira conversar com ela, entendeu o caso dela, resolvemos toda a situação. Ela voltou a tomar o remédio dela novamente, que é uma amitriptilina, que eu tenho esse daqui, ó, esse daqui é uma amitriptilina. A moça da farmácia já me conhece já, que eu sou soro positivo. Eu tomo a amitriptilina, que é um antidepressivo. Ela tomou fluoxetina, que é um antidepressivo também, e ele também é para ansiedade. É o que eu tomava antes também. Hoje eu tomo esse remédio aqui, clonazepam, que é quase o mesmo remédio que ela toma também, que é o Rivotril. Eu tomo o carbolítio, esses dois remédios aqui para dormir. Por conta dela beber demais, por conta dela se embriagar nas ruas, por conta dela sair daqui para morar em outros lugares, eu comecei a não conseguir dormir. E hoje eu sou obrigado a tomar esses remédios para dormir. Se eu não tomo esses remédios, eu fico agitado, a minha ansiedade ataca. Meu remédio que eu tomo do HIV, que são esses dois aqui, que é o que me faz ter a vida hoje, ele não faz efeito nenhum. Então os remédios, esses dois remédios aqui que é para dormir, eles não vão fazer efeito nenhum e eu fico acordado.
preocupado. Mas todos nós aqui preocupamos com ela. Eu gostaria de pedir à população, eu tomo outro remédio também, que é o Fermagá, que no momento não está tendo coisa. Mas eu gostaria de pedir vocês, humildemente, que ajudem a gente a vencer esse vício dela. Eu queria que vocês não vendessem essas bebidas para ela, porque faz mal para ela. Hoje ela tá mancando, hoje ela tá com uma bolha na perna, hoje ela não tá conseguindo andar direito. Às vezes ela para de tomar o remédio dela. Quando ela toma o remédio dela, ela tá boa, todo mundo conhece que é a população tremelada. Quando ela tá bêbada assim, você pode ver, quando ela tá daquela forma ali, ela não tá no jeito dela, ela não tá no controle dela. Você entendeu? Vocês ajudando a gente vai agradecer. Eu ficaria muito triste de perder a minha mãe por conta do álcool, por conta das pessoas que não conseguem entender que tem uma pessoa que tem um vício. Você sabe que a pessoa que tem um vício do álcool é dolorido. É dolorido para a família demais. Eu perdi um irmão em 2018 por causa do álcool e da depressão. E eu perder mais um é uma luta muito difícil. E eu tenho a minha luta pessoal hoje, que é o HIV. Não é fácil ter essa luta. Você acha que é fácil todo dia acordar e saber que tem um vírus no teu corpo que não é seu? É isso que eu tenho, essa luta todos os dias. Eu tentei, foi 9 suicídios. Não é fácil ter, não é fácil fazer esse tipo de coisa. Ah, mas tem muitas pessoas que julgam, ah, mas você tem que procurar a igreja. Gente, não é assim dessa forma. A igreja é um templo. A família é o cobertor. A população se torna-se família também. Não adianta ter um altar. Não adianta ter esse altar se não tiver a família por perto. Não adianta ter o Deus no meu coração se eu sofro aqui dentro ainda. Deus é amor, Deus é a paz, Deus é a união. Mas nos 10 mandamentos fala: amai teu Deus em primeiro lugar, mas amai-te teu próximo como a ti mesmo. E meu próximo que eu tenho no momento é a minha mãe. Eu sofro muito por isso. Eu tomo esses remédios aqui não é para tomar. Eu tomo porque eu sou obrigado a tomar. Eu sou obrigado a tomar porque eu não consigo dormir. Eu sou obrigado a tomar porque eu tenho uma depressão profunda de 28 anos. São 18 anos de luta. Não é fácil. E eu tenho agora essa luta de 1 ano e meio do HIV. Eu queria contar com a ajuda de vocês. Me ajuda a livrar ela desse vício. Hoje eu pedi para uma pessoa nos ajudar. E eu expliquei o que que estava acontecendo na realidade. Talvez você vê ela de uma forma, mas nós daqui de cá, nós vê ela de outra forma. Nós não vê a forma do jeito que vocês vê ela. Nós vê nossa forma diferente. Nós vê ela doente. Eu sofri muito quando vi ela 2 semanas de cama. Ela perdeu peso, ficou magra. Eu tenho pessoas aqui para provar que ela estava realmente mesmo dessa forma que eu estou dizendo. Eu queria contar com você, por favor, gente. Me ajuda a livrar ela desse vício. Porque é dolorido para nós e é dolorido mais para mim ainda. Quando encontrei ela uma vez no mercado Pidunga, morta de beba, no ano passado, eu estava tomando carbamazepina. E eu cheguei aqui em casa aqui. Eu tomei 30 cápsulas, 30 comprimidos de amitriptilina,
Eu tomei vários comprimidos de carbamazepina. Entendeu? Tomei 10 comprimidos desses frascos aqui. Eu fiquei desacordado por 2 dias. Eu tentei um suicídio com os remédios. Eu me enforquei. Eu posso dizer para você que eu sou uma pessoa suicida. Eu gostaria muito de tirar essa dor que está aqui dentro de mim. Mas essa dor vai viver comigo até quando as pessoas estiverem do meu lado estar bem. Não adianta eu ser evangélico e acreditar no Deus e a minha família sofrendo. Não adianta eu estar dentro da igreja pedindo para Deus e as pessoas não cooperar. Porque Deus pede para que nós estejamos com o coração livre para Ele entrar. Deus não vai agir na dor, no sofrimento, aquela angústia que você enche o seu peito ali por dentro. Deus age sim. Mas da forma que a gente vê todo dia, é dolorido demais. Então eu gostaria de pedir ajuda de todos vocês. Por favor, não venda algo para ela mais. Porque se algo acontecer de ruim com ela, cada um de vocês vão levar uma culpa. Deus vai cobrar isso. Esse vídeo aqui é uma prova clara que eu estou pedindo. A minha saúde depende dela. Esses dois remédios aqui, quem quiser perguntar para um médico e para uma farmacêutica, Dolitregavir, Lamivudina, que são dois remédios para o HIV. Quando a pessoa está estressada, quando a pessoa está ansioso, esses dois remédios aqui não fazem efeito. E são esses dois remédios que me fazem ter a vida que eu tenho hoje. Me fazem levantar na cama. Se esses remédios não fazem efeito, eu fico com minha saúde debilitada. Se vocês quiserem pesquisar na internet como é viver com HIV, e como a pessoa vive com HIV, você vai sentir essa mesma dor. Não é preciso você ter. Você vai sentir a dor. E essa dor que eu vou levar pro resto da minha vida, até chegar à cura. Ou então esse remédio para fazer efeito, eu preciso de vocês também me ajudando. Por favor, não venda algo para ela. Eu agradeço muito vocês por vocês fazerem isso. Tem algumas pessoas que já têm consciência e não vendem. Mas tem outros que insistem em vender. Você pode vender para quem você quiser. Eu não tô te pedindo para você não vender nada para ninguém. Tô te pedindo para ela, para um filho, e para um neto, e para um sobrinho que pede. Eu peço pela minha família. Não vende álcool para Helena. Vou mostrar uma foto aqui. Por favor, nos ajude, nos dê essa força, por favor, nos ajude. Obrigado por você estar vendo esse vídeo.